Presidente da Comissão Executiva Timor-Leste Empresa Pública, engenheiro Carlos Pelo dos Reis, assina contrato com a Companhia Nacional Tolo, Rodicar Obra, para o projeto com o melhoramento do sistema BEMOS, para o posto administrativo VEMASI, município Baucau, no posto administrativo CRIBAS, município Manatuto, no MOS, projeto fornecimento e instalação Linertan, Basuco Mehara, Luru, Kelikai, no Metinaro. Cerimônia assina contrato na RASIC, realiza e a Lourença no Resenhat, Fulano Outubro, Tina Rio Rua, Rua no Resen Ruané, e a Salão Encontro, Edifício Central, BTLEP Caicoli. Executivo BTLEP Animos, Russo da Companhia Cira, a tu serviço ou responsabilidade, ou de garante qualidade de projeto, no tem que finaliza obra né, ter tempo nebe estabelece ona e a contrato, mas be, o anhira Companhia Cira la cumpre regra xira né, mas BTL se aplica multa ba Companhia Cira. Executivo BTLEP Nemos, Russo ba Companhia Cira, a tu serviço ou responsabilidade, ou de garante qualidade projeto, no tem que finaliza obra né, ter tempo nebe estabelece ona e a contrato. Lorita, assina contrato com a Companhia Tolo para o melhor sistema BEMOS e a capital posto BEMASE. Depois, a Sucocriba, posto administração Manatuto. Vamos, com o projeto, só se não instala tanque reservatório para centro posto A, Mehara, Louro, Kelikai, vamos para Itinara. Então, ele é uma coisa. Então, espero que até o lançamento ou a assinatura do contrato, ele é e ter a companhia ser a dele, o serviço, né? E ele cria o sistema de música de qualidade. Você posto ser na beque, está aí, total na beque. A maioria está lançada um projeto, sorry, processo de aprovisionamento. Né, ele vai ao ENE da Laruma e está se continua assinar contrato com essa, né, ou está aí a parceira, parceira da Laruma Serviço. E a capital posto, Samuel Ressing, rápido. Mas o técnico Cira precisa bater um levantamento de dados. Muito Cira falou. A minha esperança é que antes de dezembro, há um levantamento de dados para a capital, o posto do todo. E também lança um projeto. E início, final, o ente vai ser a minha vida. São Luís já termina. Para Fulano Antônio, Fulano Hadid, há o processo de aposentamento. O plano resto e também poucos para serviços de melhoramento. Né? E eu espero que tenha noite e tenha capital posto de melhorar aqui na noite. E tenha target. O projeto é o meu esforço para promover quem do ano que tem que fazer promover a diferença. Então, assim, o projeto logo que agora no ano de ano, logo que iremos ser quase 24 agora lançar ela. E a Biban Nemos, liderança comunitária Cira, agradece a BTLEP, também ele considera, não responde, a Cira minha preocupação, onde implementa projeto BEMOS e a Cira minha suco, no Cira pronto coopera, onde assegura implementação projeto refere. Problema social se lebih kurang dari musuhnya komunitari relasional dengan proses itu. Tanto atau grande proses itu atau semi grande proses itu, ini dificultas yang hanya sah. Buat ini memang kita perlu sah hadiah maka meus de komunikasi para wanita itu bele buka suatu sah. Ini primero negosi tu mengenai ke posisi BTL. Saya punya komunitas suku Kribas tambah durante tinang lalu bilang dan suku Kribas ini sempre hal yang sobre bebas. Nebe proposta unik nebe kami submete tanto livros de paralelismo e a tina 2010 até a data se dá e a resultado. Mas bem, a minha ideia é que já nem agradece o tina Miami Suco Privas, Lori Posto, Manatuto Vila Nara, a minha agradece a Fátima Tamba,
durante ne si parte BTL ma motu kami survei duni fatin baya preparação de mostri depois so ne bom me ne veke makas tambah ya tempo ne ba EPG duni motu kami amane makaw ne kata mahira kumpanya sira ba ya buat balung ne veke ami realizau ne balung mo sira ne ba ne cooperação de serviço ami atur dari komunitas suku. Contrato entre BTLYP ho Companhia Tolu Hanesang, Companhia Carisma Unipessoal LDA, secar obra com nova projeto melhoramento sistema BEMOS, baia posto administrativo VEMASI, município Bocau, ho orçamento NBC financia ba projeto ne hamutu dólar americano riun atus tolu tolu nulu resignitu, atus walu lima ho centavos walu nulu resignida. Enquanto Companhia Mercy Unipessoal LDA secar obra com nova projeto melhoramento sistema BEMOS, baia posto administrativo Cribas, município Manatutu, o total orçamento riun atus rua lima nulu resen lima, atus lima walu nulu resen lima, o centavos cia nulu resen lima. Entretanto, Companhia Ucar Mapegol Unipessoal LDA se responsabiliza ba projeto com ba fornecimento e instalação linear tank ba suku Mihara, posto administrativo Tutuala, no suku Luru, posto administrativo Luru, município Lauten, posto administrativo Kelikai, município Baucau, no posto administrativo Metina município Dili, o fundos para projeto instalação Hirakne, Hamutu criam atos tolo, tolo nulo recensia, atos walu, walu nulo recensia, o centavos tolo nulo recensito. Além de ne, projeto físico com o melhoramento sistema BEMOS, no projeto instalação Linear Tank, ne, o duração fulanen.